Fala galera, Léo Guimarães, esse é o canal do Car com mais um vídeo aqui, mais uma dica para vocês. No vídeo de hoje, galera, vou estar mostrando para vocês aí, ó, resolver alguns barulhos aí no encosto do banco traseiro aqui do Ford Ka. Vou estar mostrando para vocês como regular esse parafusinho aqui, ó. Esse parafusinho aqui que sustenta o banco aqui, ele tem regulagem. Então vou estar desmontando aqui, mostrando para vocês como fazer um isolamento nele aqui para evitar algum barulho caso esteja ocorrendo no carro de vocês, beleza? Então segue o vídeo aí logo depois da vinheta. Então aqui, galera, dando início ao vídeo, temos que começar tirando o tampão. Não é tarefa simples, todo mundo já sabe como tira, só levantar aqui essa presilhinha aqui, puxou, do mesmo jeito do outro lado. Mostrando para vocês aqui, ó. Levanta. Pronto. Agora aqui, todo mundo já sabe como é que é, só puxar um pouco que ele já saia. O lado de lá do mesmo jeito. Pronto. Tampão já está na mão. Agora aqui, galera, o próximo passo é puxar essa travinha aqui, ó. Eu tô aqui, ó, mostrar para vocês. Puxar essa travinha aqui onde que trava o banco aqui. Se eu mostrar aqui por cima, vocês têm que pegar ela aqui e puxar para cá, galera. Aí já destravou. Puxa ela assim e puxa o banco para lá, que vai destravar. As dois lados. Tanto esse como esse daqui também, no caso meu aqui. Uma vez aqui eu fui fazer esse serviço aqui, botei um pouco de força, quebrou, mas dá para destravar aqui por dentro aqui. Vou estar fazendo o destravamento aqui. Só vocês puxar para cá e forçar o banco para lá, que já sai. Aí, galera, já saiu, ó. Vocês podem ver esse lado aqui já saiu, ó. Ó, já tá destravado já. Agora é só fazer isso do outro lado aqui. Dá uma pausa aqui e já volto. Já fiz o destravamento ali em cima, galera. Agora é só forçar o banco para frente que ele já vai sair. Como vocês podem ver aqui, ó, câmera lenta lá, ó, já saiu. Ficou só o pino. Ó o próximo ali também, ó. Vou girar o banco um pouco para lá. E já vou estar mostrando para vocês aqui como fazer esse serviço de ajuste aqui em isolamento. Antes de eu fazer o serviço aqui, galera, do ajuste do pino em isolamento, vou mostrar para vocês aqui o lado onde quebrou, ó. Foi aqui, quebrou a pontinha aqui em cima, mas não tem problema, não faz diferença nenhuma. Ó, mas ainda dá para girar com a mão ainda. Eu fiz um pouco de força, mas já tá funcionando aqui o lugar onde pega o pino. A trava é aqui, onde ela cai dentro desse pino aqui, ó. Beleza? Voltando aqui, turma, vou mostrar pra vocês o pino aqui, onde que sustenta o banco traseiro. Da última vez que eu mexi, eu coloquei um pedaço de mangueira aqui pra dar uma engrossada aqui, ficar mais firme, mas sim, ajudou, mas não adiantou muito, porque vocês podem ver que fura, galera, ó. A travinha fura aqui e acaba nem não resolvendo muita coisa. Então, dessa vez aqui, ó, eu vou tá removendo ela aqui pra vocês verem. Vou tá removendo um pedaço da mangueira aqui, ó. E não vou colocar essa mangueira mais não. Se caso vocês queiram colocar, é uma mangueira normal mesmo de água aí de casa aí. Essas mangueiras verdes. Vou estar mostrando pra vocês aqui agora. Aqui, galera, acabei de tirar essa mangueirinha, um pedaço de mangueira. Pode ser uma mangueira igual essa aqui, ó. Vocês estão vendo aqui de água. Só para dar uma isolada aqui, eu poder evitar algum barulho, alguma coisa. Mas dessa vez, galera, eu não vou colocar mais essa mangueira. Já mostro pra vocês aí. Como vocês podem ver, turma, já posicionei a câmera. Esse parafuso aqui, ele tem regulagem, ó. Ele sobe, tanto ele sobe quanto ele desce. Só pra vocês pegar uma chave aqui, tá fazendo o giro dele aqui, ó. Eu vou dar uma subidinha um pouquinho nele. Quanto mais você baixa, mais apertado ele fica aqui no banco. Mais justo fica. Então, qual a chave que vocês usam aqui, ó? Vou estar usando essa chavinha aqui, como vocês podem ver, ó. Número 17. É uma corneta que eu tenho aqui, uma ótima chave. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Marca antiga, desde criança que eu ouço falar nessa marca. Então, tô colocando pra vocês verem aqui, ó. Número 17 encaixa certinho. Aí vocês podem estar fazendo um giro nele aqui e ajustando de acordo com a regulagem de vocês. Então o meu eu vou levantar um pouquinho. Ele é bastante apertado, né? Se bem que eu tô apertando. Folgar. Ele é bastante apertado. Vou folgar um pouco o meu aqui.
Eu vou estar dando uma voltada um pouco, para poder dar uma afogada, que eu tinha apertado demais para baixo. Vou voltar só um pouquinho aqui. Pronto, acho que aqui vai estar bom. Dá uma pequena ajustada aqui, vocês podem ver. Chave 17. Antes que eu aperte muito, eu vou encostar o banco novamente para ver como que vai estar. Olha lá como é que ele faz, ó. Acho que eu levantei demais, vou baixar um pouquinho mais. Vou baixar um pouquinho de nada. Você pode ver que ela gira. Vou baixar só um tiquinho aí. Pronto. Baixar um tiquinho. Dá uma olhada agora como que vai fazer o encaixe. Agora tá pegando bem. Agora, galera, no lugar da mangueira, eu não vou colocar mais a mangueira. Eu vou enrolar uma fitinha isolante dessa aqui, ó. Dar uma enroladinha um pouquinho. Passar uma vaselina depois. Só para proteger ali, evitar algum barulho, alguma coisa. E dar uma pausa aqui pro vídeo não ficar grande. Já volto com vocês aí com a fitinha passada. Voltei, galera. Já passei uma fitinha ali, como eu falei pra vocês. Agora eu vou passar um pouco de vaselina aqui, para poder dar uma lubrificada e evitar barulho. Agora eu vou fazer a mesma regulagem do outro lado. Levantar um pouquinho que da última vez que eu baixei demais e já volto aí para vocês. Voltei aqui, galera. Já fiz o mesmo jeito do outro lado. Já enrolei a fitinha. Já passei um pouco de vaselina. Agora eu vou estar finalizando o serviço. Vou travar o banco aqui de novo, o encosto aqui para nós ver como que vai ficar. Se vai ficar firme ou vai ficar balançando. Serviço simples, galera, fazer em casa. Para travar é o mesmo jeito. É só colocar aqui, ó. Encostar aqui e pressionar, ele tem que travar. Vamos ver. Ó. Travou legal, galera. Vocês viram a pancada aí? Aproximar para vocês verem como que entrou lá. Vocês veem aqui como que ficou, ó. Pegou legal atrás. Deixa eu forçar o banco aqui para ver. Ficou firme, ó. Tô forçando o banco aqui, ó. Tá bem firme. Agora vamos travar o outro lado. Vou estar pressionando o outro lado aqui, galera, para poder travar. Vocês podem ver que ainda não travou, ó. Tá meio solto. Agora eu vou só botar a força para cá. Olha lá, travou. Vocês viram o barulho? Pum. Olha como ficou firme, galera. Tá balançando a câmera aqui. Ó. Fazendo força aqui, ó. Ficou bastante firme. E aqui, do jeito que tá aqui, galera, sem chance de barulho. Agora vem a dica que eu vou passar para vocês aí. A dica de ouro aqui sobre barulho atrás no Ford Ka. A dica que eu quero dar para vocês, galera, se você já tá com barulho aqui na traseira do Ford Ka, já fez de tudo, já arrumou o banco igual eu fiz aqui agora, já mexeu no banco, já isolou e o barulho não passa, já mexeu no amortecedor, já olhou tudo aqui no porta-mala, não tem nada batendo. Quando vocês passam em buraco ou lombada e continua fazendo barulho, quase 100% de certeza, ó, que vai ser. Pode trocar essa criança aqui que vai ser ela. Foi o que aconteceu comigo. Eu fiz esse serviço aqui do banco, mas diminuiu só um pouquinho o barulho, deu só uma melhorada, mas ao passar em lombada e buraco, o barulho continuava. Aí a última alternativa foi correr para essas crianças aqui, ó. Que eu nunca imaginava que ela seria capaz de fazer esse barulho tão nojento aqui atrás, parecendo um barulho de arruela solta. Porque é difícil, galera, que vocês olhando lá embaixo, aparentemente aqui vocês não vai ver, ó, estrago nenhum, vai ver ela perfeita. Vocês olham desse lado também vai ver perfeita. Quando vocês vão ver ela estraga é por dentro, galera. Ó, vocês podem ver aqui, é tudo já aberto aqui, ó. Já querendo abrir aqui. E outra, com o passar do tempo ela fica, velho, fica seca. Isso aqui vai batendo aqui, ela dá uma meia folga, vai batendo lá no local onde é que ela fica lá, quando passa em buraco lombado, ó. Mas faz um barulho chato, galera. Eu nunca imaginava que essas buchas seriam capazes de fazer esse tipo de barulho, ó. Como vocês podem ver, aproximar bem, que ela tá aberta aqui, ó. Como é que você vai ver isso lá no eixo, lá, por dentro? Nunca você tem como ver, ó, como tá aberta aqui. Faz um barulho que você não imagina que é essa sujeita aqui, galera. Depois de 3 anos de luta, eu consegui resolver 100% do barulho aqui na parte de trás desse Ford Kazinha. Trocando essas buchas. É o que eu acabei de falar pra vocês. Já fez de tudo, não conseguiu, falta só essas buchas. Pode trocar, tendo a certeza que vai ser elas.
e resolve o problema. Beleza? Não é nem tão caro, galera. Mais caro é a mão de obra, mas ela não é tão cara não. Fica a dica então aí, galera. Se vocês não for inscrito aí, se inscreve no canal, dá aquela força aí. Tô sempre postando vídeo diariamente. Deus abençoe a todos vocês aí que estão inscritos no casinho, que estão vendo esse vídeo aí. E dá um like se gostou aí. Até o próximo vídeo. Valeu! Fui!